Olá, está começando o Nazaré Notícias de hoje e você vai acompanhar nesta edição. CNBB aponta erros no inquérito que mantém o padre Amaro preso em Anapu. Em Altamira, novos orelhões fazem ligações gratuitas. O descaso com a limpeza e a conservação de passarelas de Belém. Evento reúne estudantes para falar sobre a paz nas escolas. E o bate-papo musical com o cantor e compositor Yuri Reiner. Hoje é sexta-feira, 13 de abril, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de direitos humanos. Há 18 dias, padre José Amaro Souza, da Comissão Pastoral da Terra, está preso em Anapu, no sudoeste paraense. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil falou que existem falhas no inquérito policial que mantém o sacerdote preso. O objetivo da coletiva de imprensa é esclarecer para a sociedade o resultado apurado sobre as acusações feitas ao padre José Amaro. O advogado da Comissão Pastoral da Terra afirmou que a análise feita pelos advogados de defesa indicam que não há provas que sustentem as acusações. Nós analisamos página por página do inquérito apresentado pela Polícia Civil de Anapu, que fundamentou o pedido de prisão contra o padre Amaro. E a análise feita pela defesa do padre Amaro conclui que, na verdade, trata-se de uma armação contra o padre para um objetivo, certamente, de afastá-lo do município de Anapu, porque não há provas no inquérito que sustente as acusações que foram feitas contra o padre. Nós analisamos uma por uma das acusações, um por um dos crimes e confrontamos com as provas, com as supostas provas apresentadas pela polícia. E na nossa avaliação, não existe prova para sustentar as acusações feitas contra Amaro. Ainda segundo a defesa, a partir da análise do inquérito, percebeu-se que existe uma articulação com o objetivo de denegrir a imagem do sacerdote. Foi propagado que o Amaro estaria recebendo, estaria exigindo propina de fazendeiros de Anapu para evitar que suas terras fossem ocupadas. Primeiro, analisamos todas as informações do inquérito. Só existe informação comprovantes de depósito de um único fazendeiro. Agora, duas observações nesse caso. Primeiro, esse fazendeiro que foi juntado os comprovantes, sequer prestou depoimento para o delegado e assinou qualquer tipo de denúncia contra o padre. Essa afirmação é uma afirmação que foi feita pelo delegado de polícia, não pelo fazendeiro, porque não existe depoimento assinado por ele. Salvo se, posterior à decretação da preventiva, ele tenha comparecido na delegacia e tenha prestado depoimento e confirmado essa denúncia. Mas o dinheiro foi recebido? O dinheiro foi recebido. Agora, o padre explica as doações e ele tem provas de como foram feitas. Segundo ele, foram doações feitas de livre e espontânea vontade. As que foram feitas na conta da sua irmã foi para uma festa dos 50 anos de padre no Maranhão, que essa pessoa teria se oferecido para ajudar a organizar essa festa, e as outras doações para atividades normais da paróquia. Entre outros interesses notados pelos advogados está o de afastar o religioso daquela região. Nós não temos dúvida que, por trás desse conjunto, há uma intenção deliberada de denegrir a imagem do padre, de criminalizar suas ações e de conseguir afastá-lo do município de Anapu. O sacerdote era amigo da missionária Dorothy Steng, assassinada por fazendeiros em 2005. Padre Amaro está desde 1998 na paróquia Santa Luzia e tem uma atuação contra o desmatamento ilegal e vinha sofrendo ameaças pela luta fundiária na floresta. A Comissão Pastoral da Terra, juntamente com várias organizações que defende a vida, defende a terra, luta pela reforma agrária, temos muito claro que essa armação não é a primeira, mas foi uma armação para criminalizar, na pessoa do padre Amaro, a luta dos trabalhadores rurais lá da região de Anapu. Isso nós temos muito claro porque isso já vem ocorrendo. Além do mais, de que naquela região o governo retirou
o mínimo que tinha de resolver conflitos, que era a Ouvidoria Agrária Nacional. E também retirou o seu organismo, que é o INCRA, que é também um órgão público federal que visa resolver conflitos agrários. É nesse cenário e que culminou com a criminalização, a acusação à pessoa do Padre Armário como um agente pastoral da CPT e pároco. Pessoas que participaram da reunião e conhecem o Padre Amaro confirmam a forma de como o religioso defendia a luta pelo direito à terra. Conheço o Padre Amaro já há alguns anos, eu fui seminarista também, fiz a minha formação aqui em Belém. Venho da prelazia do Xingu, que é a formação lá, a partir da linha de diretriz do próprio Dom Eve, toda a formação da prelazia do Xingu, formação... né, baseada também no combate à violação de direitos humanos. Com relação ao Padre Amaro, é dizer que é uma pessoa íntegra, uma pessoa formada nos princípios éticos e morais dentro da Igreja Católica, teve sua formação sacerdotal, assumiu a paróquia de Anapu, uma pessoa integrada naquela região, na luta pela terra, de forma justa e legal. A gente acompanha o trabalho do Padre Amaro desde o tempo que começaram do assassinato da irmã Dorothy, né? Ele vem assumindo lá todo esse movimento em favor do trabalhador, dos trabalhadores rurais, né? Ele vem assumindo esse movimento por justiça, né? Então, o que nós estamos como igreja é apoiando, né? Visto que o jurídico que está acompanhando a prisão do padre, nos informa que não tem materialidade, não tem provas quanto o padre. Então a gente percebe que há um movimento político no território, né, para enfrentar os movimentos sociais, desarticular, né, no território tudo aquilo que o padre representa, que é busca de direitos para os trabalhadores do campo, e representa também uma ação solidária e ativa da igreja lá nesse espaço. O advogado de defesa do padre José Amaro já ingressou com um pedido de revogação da prisão preventiva e, caso seja indeferido, ingressará com pedido de habeas corpus no Tribunal de Justiça do Pará. Nós já ingressamos com pedido de revogação da prisão preventiva do Amaro. O pedido está na mesa do juiz para decidir e, caso ele indefira o nosso pedido, nós ingressaremos imediatamente com habeas corpus no Tribunal de Justiça do Estado. E ainda neste ambiente policial, nesta quinta-feira, Belém viveu mais um dia de terror com assassinatos em série. A Secretaria de Segurança Pública não divulgou números oficiais, mas informações disseminadas nas redes sociais contabilizam mais de 10 mortos em menos de 24 horas. E o governador do estado, em nota, informou que agradeceu e recusou a oferta da Força Nacional e da Polícia Federal aqui no Pará. Para o governador, a melhor forma do governo federal ajudar o Pará deve ser feita com a adoção de medidas que evitem a reprodução de episódios lamentáveis que vêm ocorrendo em todos os estados, contribuindo assim efetivamente para o enfrentamento da questão da segurança pública em todo o país. E falando em Força Nacional, os militares ficarão no estado do Amazonas até o dia 1º de janeiro de 2019. A portaria que determina a permanência foi publicada no Diário Oficial da União. De acordo com a Secretaria de Estado de Administração Penitenciária, a manutenção da Força Nacional foi prorrogada após a solicitação do governo do Amazonas. O grupo está em Manaus desde 2017, após o maior massacre de mais de 50 presos no dia 1º de janeiro. E agora, atenção aos segurados do INSS. Beneficiários do auxílio doença e aposentadoria por invalidez têm até hoje para agendar a perícia de revisão do benefício. A marcação deve ser feita por meio do telefone 135. Caso a perícia não seja marcada, o beneficiário terá o pagamento suspenso até se regularizar. O INSS estipulou até 60 dias para marcar o novo exame. Aqueles que não procurarem uma agência ou posto do Instituto neste prazo terão o benefício cancelado. Desde 23 de março, o INSS convoca os beneficiários que estão com cadastro desatualizado para se regularizar.
Foram chamadas mais de 90 mil pessoas que não foram encontradas no endereço emitido no cadastro, que não responderam à carta enviada com a comunicação ou não agendaram a perícia no prazo determinado. No início de março, mais de 522 mil cartas de convocação foram enviadas para os beneficiários de auxílio-doença, que estão há mais de 2 anos sem passar por uma perícia médica, e para os aposentados por invalidez com menos de 60 anos. No total, o INSS convocou 152.269 segurados que recebem auxílio-doença ou aposentadoria por invalidez para revisão de benefícios. No Pará, foram convocados 4.428 segurados, sendo 1.556 que recebem o auxílio-doença e outros 2.872 que estão inseridos na aposentadoria por invalidez. A empresa de telefonia Oi liberou o uso gratuito de seus telefones públicos, os chamados orelhões. A medida é uma punição da Anatel em virtude de irregularidades na oferta do serviço. Apenas as ligações para fixos e dentro da cidade serão válidas. Em Altamira, os orelhões em mau estado de conservação estão sendo substituídos. Os orelhões velhos estão sendo substituídos para o cumprimento da ação. Em 1.724 cidades, incluindo o estado do Pará, a gratuidade vai valer por tempo indeterminado. A medida se deve a problemas de disponibilidade, como o alto número de equipamentos que não estavam em funcionamento. A lista com os municípios onde os orelhões funcionarão gratuitamente está disponível no site da Anatel. Mas Altamira é uma delas. Aqui na cidade existem hoje 260 telefones públicos instalados e, segundo a Oi, 30% deles estão funcionando. Mas a meta é deixar 80% deles ainda este mês em total funcionamento. O telefone deverá funcionar mesmo sem o uso de cartão. Caso os usuários coloquem o cartão em um aparelho incluído na medida, ele não deverá queimar créditos. Uma das maiores dificuldades para manter os telefones públicos da cidade intactos é controlar o vandalismo aqui do município. Em locais mais isolados, como aqui, por exemplo, onde nós estamos, na Avenida Perimetral, a gente se depara com os telefones públicos assim, totalmente alvo de vandalismo. E o que era para servir toda a sociedade, principalmente em momentos de emergência, virou sucata. A Oi informou ter assumido, em 2013, compromisso de revitalizar sua planta de telefones públicos e que o cronograma de realização dessas melhorias foi prejudicado por questões alheias à vontade da companhia, como o atraso na entrega de 135 mil equipamentos por parte de fornecedores. Mas a empresa continua trabalhando no plano de recuperação dos orelhões e tem intensificado os esforços para mitigar os problemas enfrentados ao longo de sua execução. Esta servidora pública não sabia da novidade e aprovou a medida, mas ainda não está 100% satisfeita porque em boa parte da cidade, como no bairro dela, ainda não há equipamento instalado. Nem sempre a gente está com crédito no celular para ligar. 0800. Tem muitos 0800 que não funciona, né, no celular. A senhora já precisou de um telefone desse, por exemplo? Precisei, no meu bairro não tem. Eu moro no Buriti, né? Ela não tem de jeito nenhum mesmo. No caso da dona Kellen, a Oi informou que no bairro Buriti ainda não há rede de telefonia instalada, mas que esse serviço está previsto para 2019. Segundo a Anatel, em julho do ano passado, 79% dos orelhões da Oi estavam funcionando. Em 7 estados, a disponibilidade era menor que 60%. Em agosto de 2012, já eram 21 estados com pelo menos 89% dos telefones públicos ativos. A Anatel impôs às concessionárias de telefonia metas para melhoria do serviço de orelhões depois de identificar que, em alguns estados, menos da metade dos equipamentos estavam em funcionamento. O problema, de acordo com a agência, se devia a vandalismo e também à incapacidade dos fornecedores de atenderem a demanda pelos telefones públicos. A meta estipulada pela Anatel foi de que as concessionárias chegassem a pelo menos 90% dos orelhões ativos até 2012. A Anatel aceitou prorrogar o prazo para cumprimento da determinação, mas estabeleceu que nas cidades onde os índices de densidade e disponibilidade ficaram abaixo da meta,
todos os orelhões passariam a fazer ligações gratuitas. E Altamira é uma das cidades incluídas. A Anatel aponta que a medida é importante porque hoje no Brasil existem 22.157 localidades, como vilas e povoados, em que o único acesso à telefonia é por meio de orelhões e que tem cerca de 760 mil deles espalhados pelo Brasil. De acordo com a agência, a empresa terá que investir 170 milhões de reais para a melhoria dos equipamentos. A gente vê uma pena, a gente chega numa pracinha dessa daí, tudo quebrado, tudo danificado, os vandos não funcionam mesmo, né? Trabalha direitinho. O Ministério Público do Trabalho divulgou nesta semana a chamada Lista Suja do Trabalho Escravo no Brasil. O levantamento aponta 3 fazendas no estado do Acre. Foram identificados 31 trabalhadores nas condições análogas à escravidão. 2 dessas fazendas estão localizadas na rodovia AC-90 e a terceira fica no ramal Jorge Calume, todas em Rio Branco. No total, a lista traz o nome de 166 empresas ou fazendas. Na região norte, os empregadores que constam no cadastro mantinham 223 trabalhadores. O Pará foi o estado com maior número de trabalhadores escravizados, 134. Neste final de semana, o Departamento de Trânsito do Pará estará com atendimento itinerante nos municípios de Rondon, Breu Branco, Igarapé-Açu e Portel. A ação é dividida em 3 fases e visa agilizar os serviços de habilitação em vários municípios do Pará. Priscila Pinheiro tem mais informações. Larissa, a primeira fase oferece emissão de boleto, captura de imagem, biometria, além da renovação de CNH ou mudança de categoria, entre outros. Na segunda fase, o candidato pode emitir boleto para aplicação de prova teórica. Na terceira fase, eles passam pelo exame veicular. Confira agora os locais que irão receber o Detran itinerante neste final de semana. Em Rondon do Pará, a ação será no Ciretran de Rondon, na Avenida Marechal Rondon, número 2400, no centro. Em Igarapé-Açu será na Rua 16 de Novembro, bairro São Sebastião. Já em Portel, será na Escola Municipal Júlia Barbalho, na Rodovia Augusto Montenegro, bairro Centro. Em Belo Branco, será na Escola Estadual Severo Alves, na Avenida Getúlio Vargas, bairro Bela Vista. Priscila Pinheiro, para o Nazaré Notícias. E ainda sobre trânsito, hoje é o último dia para quem quiser garantir os descontos do imposto sobre a propriedade de veículos automotores, o IPVA, válido para os carros de propriedades com placas, numeração final 72, 82 e 92. Segundo dados da Diretoria de Tecnologia e Informática do Detran, mais de 46 mil veículos deverão ser licenciados em todo o estado. Para os veículos que não têm multas de trânsito, o desconto pode ser de até 15%. Já para quem está 2 anos sem receber multa alguma, o desconto será de 10%. E para quem recebeu multas apenas no ano passado, o valor do desconto é de 5%. O proprietário do veículo pode antecipar o pagamento do IPVA em até 3 parcelas sem desconto. No site da CEF é possível ter acesso à antecipação do IPVA e os parcelamentos. A quitação dos valores pode ser efetuada via internet, nas agências bancárias ou em caixas eletrônicos. Os trabalhos de asfaltamento na Avenida Bernardo Saião, em Belém, começaram na manhã de ontem. A população que mora e trafega na área está sendo informada sobre as mudanças, não apenas de como ficará o trânsito na etapa final das obras, mas também quanto às questões de segurança para quem transita no trecho em obras. O trabalho de asfaltamento para finalizar as obras de macrodrenagem e urbanização da Avenida Bernardo Saião, no trecho entre a Avenida José Bonifácio e a Rua Augusto Corrêa, começaram esta semana. Os serviços executados inicialmente serão realizados na pista nova, com o trânsito sendo dividido em fluxo e contrafluxo na pista antiga, mais próxima aos portos. Uma canalização está sendo feita na pista antiga, que receberá todo o tráfego de veículos em 2 sentidos, inclusive dos ônibus que tem na Avenida Bernardo Saião como itinerário. A liberação da pista fechada será gradativa por trechos, conforme o avanço da pavimentação asfáltica. A previsão é de que até o dia 25 deste mês haja uma inversão no tráfego, com a obra passando para outra pista e o tráfego para a nova.
A orientação da Superintendência Executiva de Mobilidade Urbana, a CEMOB, é que só trafegue pelo local quem de fato mora ou trabalha no entorno, pois com o estreitamento da pista, a lentidão na área será inevitável. E acompanhe agora a previsão do tempo para este final de semana em alguns municípios da Amazônia. Em Parintins, no estado do Amazonas, o início do final de semana será de tempo encoberto com possibilidade de chuvas em áreas isoladas. Os termômetros podem marcar 24, com máxima podendo chegar a 28 graus. No município de Nova Timboteu, no estado do Pará, a previsão do final de semana é de parcialmente nublado, com chuva a qualquer hora do dia. A temperatura varia entre 24 e 27 graus. Já em Tangará da Serra, no Mato Grosso, o sol aparecerá rapidamente, dando lugar à chuva passageira durante toda a parte do final de semana. A temperatura deve variar entre 22 e 27 graus. Você pode participar da produção do Nazaré Notícias conosco. Envie sugestões de reportagens, temas para as nossas entrevistas através do WhatsApp. O nosso número é 98802-3444. Não esqueça de informar o seu nome e a sua cidade. E ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição o descaso com a limpeza e conservação de passarelas de Belém. Evento reúne estudantes para falar sobre páginas escolas e o bate-papo musical com o cantor e compositor Yuri Reiner. Voltamos com o Nazaré Notícias falando de mobilidade. A situação de algumas passarelas de Belém não é nada agradável para seus usuários. Quem passa pelo local diariamente convive com lixo e abandono. Algumas necessitam de manutenção e limpeza. Lixo e problemas estruturais fazem parte da realidade de quem utiliza as passarelas de Belém. Nessa aqui, situada na Avenida Júlio César, pedestres e ciclistas reclamam da falta de cobertura e constantes assaltos. Perigoso de noite aqui para atravessar. Fica cheio ali no canto ali quando chove. Olha tudo, hein? Vai passando por debaixo aqui, vai pingando a gente tudinho. Essa senhora, que passa pelo local com frequência, relata que a limpeza é feita pelos próprios moradores. É, tem assalto e a sujeira do lado de lá, né? Porque aqui tem uma senhora que limpa todo dia. Daqui. A prefeitura mesmo não limpa? Não. Ela limpa todo sábado. Vê que é limpinho? Olha o outro lado lá. Nas passarelas da Avenida Almirante Barroso, a situação não é diferente. O piso está deteriorado e cheio de buracos. Nessa passarela aqui na Almirante Barroso, além de muito lixo, os pedestres ainda têm que dividir o espaço com fezes e urina. Por aqui, o odor é forte. Quem precisa passar por aqui todos os dias, como essa estudante, reclama do odor. Bom, é uma situação muito ruim, porque a prefeitura, ou quem deve se responsabilizar pela limpeza, não fazem seu trabalho. E sem contar que tem gente que faz xixi por aqui e fica um odor horrível. Eu estava até vindo no ônibus agora, pensando em passar até com carro som, falando para as pessoas tomar um pouco mais de cuidado com a nossa cidade. Porque se a gente for parar para esperar pelo governo, o que acontece? A gente vai morrer esperando. Nós entramos em contato com a Secretaria Municipal de Saneamento sobre a limpeza e manutenção das passarelas de Belém. Porém, até o fechamento desta edição, não recebemos retorno. O Amapá recebeu do Ministério da Saúde 178 mil doses da vacina contra a gripe. A campanha de vacinação contra o vírus da influenza vai começar no dia 23 de abril. As doses serão distribuídas em 16 municípios. A dose da vacina trivalente combate os vírus da gripe como o H1N1 e o H3N2. O final da campanha está previsto para o dia 1º de junho. Envolver a comunidade acadêmica em atividades que visam o bem-estar através da segurança na escola pública é o principal objetivo do projeto Bem Viver por uma cultura de paz nas escolas.
Até o dia 25, alunos da rede estadual de ensino participam de sessões de cinema no Cine Líbero Luxardo, aqui em Belém. Ontem, na abertura, os alunos assistiram um filme sobre superação. Na chegada ao cinema, animação. No rosto, a expectativa de que estava por vir. Já dentro da sala de sessão, concentração dos mínimos detalhes. Em cartaz, o filme Extraordinário. O Extraordinário é um filme que, além de ser, de tocar muito a gente, porque trata de conteúdos relativos à discriminação, ao preconceito, mas principalmente ao bullying, foi escolhido com esse fim em especial, ou seja, de sensibilizar as crianças e professores para essa causa, né? Uma vez que nós observamos que as situações relativas à violência, elas têm sido uma frequente dentro dos espaços escolares. Então, a intenção é realmente propor uma ação preventiva, né, de sensibilização em relação à causa. O Bem Conviver por uma Cultura de Paz nas escolas originou-se com o intuito de criar um ambiente escolar sem violência e, pelo que parece, está conseguindo alcançar seu objetivo, de acordo com esta professora que atua em uma escola pública da capital paraense. Mesmo numa mudança de comportamento, né? É justamente isso que nós estamos buscando com essa proposta do projeto Bem Conviver, é a questão da cultura de paz na escola. Os conteúdos trabalhados no projeto são relacionados ao bullying, trabalho infantil, violência doméstica, situações de exploração e abuso sexual. Todos com mensagens sobre violações de direitos contra a criança e o adolescente. Em relação ao bullying, esta aluna de 9 anos já sabe como proceder. Esse filme traz uma mensagem pra gente não fazer esse bullying com aquelas pessoas que têm alguma doença, alguma coisa, alguma doença genética. É bom que a gente seja amigo delas, brincar com elas, não deixá-las de fora. Senhoras, senhores, meninos e meninas, formandos, o último prêmio desta manhã é a medalha de honra Harry World Beecher. Fortes chuvas atingem o município de Paragominas, no sudeste do Pará, desde as 23 horas desta quarta-feira. A enxurrada aumentou o nível dos rios, devastando casas próximas do córrego. Uma sala de gerenciamento de desastres foi montada no Comando Geral do Corpo de Bombeiros, em Belém, e as ações de atendimento às famílias atingidas pelas chuvas. Até o momento, 300 famílias foram atingidas em 14 bairros alagados e 2 mortes foram registradas. 7 abrigos já estão recebendo as famílias. Segundo a Defesa Civil, 21 municípios registram situação de emergência por causa das chuvas no Pará. Estão abertas as inscrições para o Laboratório do Cinema e Corpo, uma iniciativa do Núcleo de Produção Digital da Casa das Artes, ligada à Fundação Cultural do Pará. Priscila Pinheiro tem mais informações. Larissa, a programação consiste em oficinas de artes visuais e ciências, que serão realizadas de 23 de abril a 4 de maio, podendo haver uma terceira fase no mês de junho. Haverá também uma seleção entre os inscritos através de avaliação curricular. A inscrição encerra no dia 18 de abril. Priscila Pinheiro, para o Nazaré Notícias. Hoje é sexta-feira e vamos acompanhar agora algumas dicas culturais para o seu final de semana na nossa agenda cultural. Hoje o grupo Amigos do Carimbó apresenta o melhor da música regional na Estação das Docas. A batida do grupo é originada de tambores e milheiros feitos de material reciclado, misturadas com o som da rabeca. A apresentação será na orla da Estação das Docas. A entrada é gratuita. Amanhã, às 21 horas, o Barzinho recebe o cantor Ingino Pamplona com o show A Volta do Boêmio. O show é uma homenagem a Nelson Gonçalves, cantor boêmio que nos deixou um legado de canções românticas. A apresentação tem início às 21 horas com entrada gratuita. E para quem gosta de quadrinhos, um shopping localizado na Avenida Augusto Montenegro preparou uma exposição especial. A mostra traz 36 quadrinhos produzidos por renomados artistas paraenses. O horário de visitação é de 10 da manhã às 22 horas e a entrada é franca. Música.
16 de abril é marcado por ser o dia da conscientização e cuidados com a voz. Em virtude disso, o Hospital Universitário Bettina Ferro de Souza preparou uma programação extensa para proporcionar conhecimento sobre o câncer de laringe e os cuidados básicos com a voz. A programação ocorre de 17 a 20 de abril, com realização de triagens de pacientes que têm queixas vocais. As pessoas serão atendidas por uma equipe de multiprofissionais formada por 9 otorrinolaringologistas trabalhando em escala durante a semana da Campanha Nacional da Voz. O objetivo da campanha é proporcionar conhecimento sobre o câncer de laringe ao público em geral. Ele é responsável por 2% dos tumores malignos na população e 25% dos tumores que ocorrem em cabeça e pescoço. A programação do hospital acontece nos seguintes dias e horários: dia 17, de 7h30 da manhã ao meio-dia e meia; no dia 18, de 7h30 da manhã às 10h30; no dia 19, das 10 às 5 da tarde; e no dia 20, de 7h30 da manhã às 10h30. Hoje é sexta-feira, dia de bate-papo musical. Vamos conhecer o trabalho do cantor e compositor Yuri Reiner. O jovem artista paraense está lançando esta semana o segundo disco da carreira. Priscila Pinheiro conversou com o artista. E o nosso bate-papo musical de hoje é com o cantor e compositor Yuri Reiner, que está lançando o seu primeiro disco de trabalho. Yuri, muito obrigada pela sua participação aqui no Nazaré Notícias. Conta um pouquinho pra gente como começou o seu interesse pela música. Tudo começou quando meu pai me deu um violão, quando eu pedi pra ele uma bateria, né? Fazer muito barulho em casa e tal. E aí eu comecei a aprender sozinho isso quando eu tinha uns 12 anos. E aí eu comecei a aprender sozinho e tudo mais. E eu nunca gostei muito de ficar tocando música dos outros, assim, sabe? Eu gostava muito de criar minhas próprias coisas e tudo mais. E aí foi acontecendo, assim, foi entrando em banda quando eu tinha, sei lá, uns 17 anos. E aí depois a gente vai criando experiência, tocando na noite e tudo mais. Foi uma coisa bem gradual, assim, sabe? Mas sempre voltado pro lado do autoral, assim, sabe? Você se inspirar para fazer suas composições? Existe assim alguém, um estilo que você procura fazer suas canções? Sim, eu gosto muito de rap, né? Eu escuto muito Racionais MCs e tal. E aí, só que eu escutava muito, quando era menor, eu escutava muito Beatles, Pink Floyd. E eu tento aliar esses dois mundos, assim, do rock dos anos 60, 70, com o hip hop, né? Brasileiro e até dos Estados Unidos e tal. Eu escuto muito Dr. Dre, Kendrick Lamar. E aí eu tento pegar esses dois mundos, da melodia da música pop feita nos anos 60 e 70 com o que é feito atualmente no rap. I keep staying. A partir dessas releituras, né, que você fez desses artistas, qual é o seu estilo? Meu estilo é difícil falar, mas eu acho que tá dentro do que está sendo feito hoje aqui em Belém, que é o negócio do dream pop, trip hop, essas coisas assim que é difícil, né, rotular, mas eu acho que é isso, assim. Back around and around, the clouds running. Clouds running.
continuar aqui conversando com o Yuri. Yuri, conta pra gente teus projetos agora para esse ano. Bom, esse ano eu pretendo fazer bastante shows aqui em Belém e fazer clipes. E é isso, assim, tipo, explorar o trabalho que eu tô lançando agora, né? Porque foram 7 músicas e tal, e aí eu quero aproveitar ao máximo esse material. Tem uma música de trabalho que você tá lançando? Como é o nome dela? Sim, The Sun. É a música principal, assim, que o nome do disco que eu tô lançando é In The Sun. E o nome, e o carro-chefe, assim, é essa música, In The Sun. Aí, o que fala? Bom, In The Sun fala sobre um jovem que mora numa grande cidade e quer explorar essa cidade, assim como ele quer explorar as coisas dentro de si mesmo, assim. Uma coisa bem... tem a ver com o exterior, mas o interior também importa, assim, sabe? Ir pra rua e conhecer o máximo de pessoas possível e ao mesmo tempo se conhecer e tal, sabe? E onde é que as pessoas podem encontrar o teu trabalho? Ele está disponível nas plataformas digitais? Sim, está disponível no Spotify, Deezer, YouTube e podem me encontrar no Facebook também, facebook.com/reinermusic. É só digitar lá e vai me encontrar. Yuri, muito obrigada pela sua participação aqui no Nazaré Notícias. E o Nazaré Notícias de hoje fica por aqui e a gente se encontra na próxima edição. Até lá!